de viver. Maravilhosa e tão charmosa, um eterno amor que não tem fim.
Boa noite especial à torcida da Grande Família. 10 minutos a partir de agora, começa um espetáculo que nós preparamos durante 3 meses. E eu não posso me alongar muito porque o tempo diminuiu. Eu vou direto pro assunto. Alô, meu diretor de bateria! Alô, meu diretor de harmonia! Alô, minha comissão de frente! Alô, minha diretoria! Alô, meu filho, presidente da escola, Luizinho Andrade, parabéns! Alô, minhas baianas! Alô, Dedé!